Vocês já estão aí? E eu aqui viajando. Vamos dali ou não vamos? Vamos dali ou não vamos? Fala aí, galera! Tudo certo com vocês? Hoje com mais um vídeo no estilo Claro Bem, canal Clash War na parada. Pessoal, hoje vou batalhar com um deck que custa em torno de 500 reais. Olha isso, ó. 500 reais é muita grana. E vocês já devem estar imaginando qual é esse deck. Tá, é isso aí. É o deck com as 8 cartas lendárias do jogo. E eu fiz as contas e vi que se a pessoa comprar o ouro, vai sair em torno de 500 reais se todas as cartas lendárias aparecerem na loja. Então você tem que ter paciência e tem que ter o ouro. E é muito difícil. E pra fazer essa batalha no estilo zoeiro, eu convidei meu brother Luca do canal Clash On. Então se você ainda não conhece o canal Clash On, se inscreve lá porque o canal dele é top. E nós vamos fazer duas batalhas. Vou deixar o link da segunda batalha que eu vou fazer com ele aí na descrição. Passa lá pra ver quem se deu melhor. 16 lendárias na arena. E tamo aí no game. Vocês estão vendo que eu ganhei um baú mágico grátis. Bora abrir no estilo ao vivo, porque tudo aqui é ao vivo. Eu tô aqui no clã canal Clash On, que é o canal do meu brother. É nóis. E eu já vou chamar a batalha pra ele já já, mas antes bora abrir esse baú mágico grátis. Já pensou se tem uma carta lendária? Não é à toa que eu vou fazer batalha só com cartas lendárias. E o Lucas também, no deck dele só vai ter lendárias, 16 lendárias lutando contra si. Quem vai levar melhor? Vamos batalhar duas vezes, uma no meu canal e uma no dele, teu. 11 magos. Ah, as 3 príncipes, caramba, já vou conseguir deixar o príncipe nível 6. Príncipe nível 6 é apelante. Cartas épicas nível 6 são muito fortes. Então é isso aí, Luan. Já chega de enrolação e bora chamar o meu irmão Lucas. Eita, mas peraí, eu nem montei o deck. Nossa, como assim eu não montei o deck? Bora montar esse deck em um segundo. Deck montado e esse deck dá água na boca. Olha só, é o sonho de qualquer um que joga Clash Royale. Todas as lendárias do jogo. Vamos dali ou não vamos? Mais de 500 reais pra conseguir todas. Bora chamar o Lucas pra batalha agora. Lucas, canal Clash On. Espero que ninguém aceite porque... tô gravando ao vivo, como eu falei. E tá me dando um calor, bora já tirar. Bora tirar minha jaqueta. Será que o Lucas já aceitou? Nossa... um filho da mãe aceitou a batalha. Caramba, galera, alguém aceitou e isso ferra muito. Nossa, tudo ao vivo, isso atrapalha demais. Meu Deus, um cara aceitou, que raiva, vontade de arrebentar a cara dele. Nossa, oh, vou mandar solicitação de novo, espero que ninguém aceite dessa vez. Já tá no estado de Goblin, porque aqui nós é zoeiro mesmo. Espero que dessa vez... o Lucas já expulsou ele, então agora vamos dali. Clash On versus Clash War. Já... eita, já tô até meio nervoso. Galera, eu não quero perder porque é tudo ao vivo. 3 pessoas assistindo a batalha. Faço questão de dizer que é ao vivo porque aqui nós dali. 4 pessoas já. Bora começar jogando meu Lava Round. O Lucas tá mandando gargalhadas. Então, bora zoar ele também. Bora mandar uma boa sorte. Haha. E ele fez a defesa jogando a princesa e só vai ter lendárias na arena. Vai ser muito doido. Eu tô nervoso demais. Tô nervoso demais. Vamos quebrar tudo. Vamos quebrar tudo. Mago de gelo. Bora jogar meu mineiro nessa princesa. Caramba, dragão infernal vai fritar. Nossa, tronco. Ai, meu Deus, é só lendária. É só lendária, que loucura. Se vocês querem mais batalhas no estilo Claro Bem, já estoura um like, galera. Bora bater o recorde aí do canal. 20 mil, 30 mil likes. Tem um vídeo já que tem mais de 50 mil likes. Tá na cabeça. Só que se o vídeo alcançar 20 mil, já tô feliz. Bora jogar meu Spark. Eu ainda não joguei o Spark nem o Lenhador. Consegui tirar já uma quantidade de dano legal da torre dele. Ainda não joguei o tronco também. Bora jogar o tronco pra dar uma atrasada no Spark. Chamar a atenção do Spark agora com a princesa. Isso, chamei a atenção do Spark com a princesa. Levei o Spark dele. Levei o Spark dele, bora jogar o Mago de Gelo agora. Ai, que nervosismo, Lucas. Será que tu vai perder, meu amigo? Vamos dar-lhe ou não vamos? Depois vamos fazer a segunda batalha pro canal dele. Então acompanha lá, porque vai ser épica também. Nossa, com Spark. Vai, Spark. Kamehameha, Spark. Ai, jogou mineiro. Isso! O Spark focou na torre e já era. Já levei a torre, então agora bora se concentrar e mandar outro combo pra tentar derrubar a torre da direita. Não vou tentar levar a torre do rei primeiro, porque eu não posso arriscar a vitória. A vitória já tá em minhas mãos. Lucas Noob, Lucas Noob. Entre irmãos sempre existem essas birrinhas. Bora incomodar ele. Quando eu chegar em casa, se vocês querem que eu trole ele na madrugada, deixa o like. Eu jogo água na cara dele na madrugada, galera. Espero que ele não veja esse vídeo.
Se o vídeo passar de 30 mil likes, eu jogo água na cara dele. Não, Lucas, se concentra, que o Lucas tá entrando com tudo. Caramba. Bora estourar agora esse Lava Round com o meu Dragão Infernal e bora mandar outro Lava Round. Caramba, ele tá com duas princesas em campo. Bora jogar o Tron pra eliminar essas duas princesas. Caramba, três Dragões Infernal em campo. E eu não levei a segunda princesa, como? Caraca, maluco, ele tá entrando com um combo muito forte. Não vou conseguir segurar. Vai, Dragão Infernal, para esse lenhador. 18 segundos, só precisamos segurar. Dois Magos de Gelo versus um. Vai, lenhador, dá o suporte. Dois troncos em campo, é muita lendária. Nossa, é só lendária. Batalha com o deck das lendárias. Teu. E a vitória é minha. É nóis. É muita alegria vencendo ao vivo no estilo Claro Bem. Clash On não foi dessa vez. E é nóis. Não esquece de passar no canal do meu brother Lucas, que eu tô deixando aí na descrição o vídeo dele, que vamos fazer a batalha agora. Vamos ver quem vai levar melhor no canal dele. No meu canal fui eu. Vamos dar-lhe ou não vamos? E não esquecendo, se esse vídeo passar de 30 mil likes, eu trolo o Lucas na madrugada. Eu jogo água na cara dele, galera. Ele vai ficar muito puto. Espero que ele não veja esse meu vídeo. Com certeza ele nem vai ver, porque ele não vê o meu vídeo todo, eu acho. Espero que não. Então já estoura o like se você quer ver essa zoeira aqui no canal. Clash. Daquele jeito bolado.